Gente, eu sempre esperei por esse momento. Então. E eu ensaiei muito, mas eu não sei o que falar agora. Eu tô me dando um branco. Deixa eu beber mais pouco. Você tá filmando, viado? Então, tá. Eu vou. Gente, posso falar com erro de português mesmo? É que eu tento não falar. As pessoas já estão acostumadas. Eu queria agradecer. Acho que todos que estão aqui estão aqui porque são muito especiais. Então, eu queria agradecer a presença de todos e, em primeiro momento, como todo mundo testemunha, pedir a mão da Moniz em casamento. Moniz, você aceita o Germano como seu esposo? Eu aceito. Germano, você aceita o Moniz como seu esposo? Queria falar um negócio. O jeito que ele é, ele vai falar alguma coisa de sentimento. Meio clichê falar, né? Todo mundo falar, eu te amo, tu é mais que tudo. Mas ela representa bem, no fundo, o sentimento da palavra amor, né? Em tudo que ela faz, ela cuida, ela te ajuda, ela te ama, ela te dá carinho, ela te levanta se tu tá no chão, ela tá contigo pra tudo. É um ser humano que eu tô tendo o prazer de conviver já há 7 anos. E eu tenho certeza que eu vou conviver pro resto da vida, se Deus quiser. Ela que deu o rumo pra minha vida e eu agradeço muito a Deus por isso. Quando a gente conhece a pessoa que a gente gosta, a gente não... Eu vou chorar agora. Ai, não posso chorar porque eu vou fotografar ainda. É porque quando a gente gosta, a gente veja que as coisas de dinheiro, de carreira, nada interferem. Tu tem que estar com a pessoa que tu gosta e as coisas simples, às vezes, passar um dia fora ou viajar ou qualquer coisa, tomar um vinho é muito melhor do que, às vezes, tu em busca de uma realização profissional que não te traz, não te agrega nada, sabe? Enfim, eu sou muito mais feliz hoje. Porque ela é um ser humano incrível. É um sentimento de estar completa, sabe? É um sentimento de se sentir bem feliz. Só precisa da companhia daquela outra pessoa, né? O Germ me trouxe isso. Por isso hoje eu falo, eu tô feliz tendo ele, tendo a minha família também, mas tendo ele eu já tô feliz. Porque ele me completa em todos os sentidos, né? Se o meu cílio estiver caindo, eu vou morrer. É o momento de se emocionar. Eu só amei o Germano de verdade, porque ele lembra muito o pai. Eu lembro bem o seu sinal. Perdemos o noivo. Fudeu. Germano! Tá ótimo!
desgraçado! Ué, claro. Sumi de vocês, eu caí no fuder, eu ia pegar a BR ali, mas daí eu fiquei com medo de vocês me achar. Bota na garganta, ó. Levanta, não para, não para. Agora baixa a garrafa, bota a liga. Um pau na cara. É. Voltando, do que eu sou depois de conhecer a Monize? Sou um cara bem pra cima, sou um cara que agora tá visando algo na vida. Eu tava meio perdido depois que eu conheci, antes de conhecer ela. Sou um cara que foquei nos meus objetivos porque eu queria construir uma vida do lado dela. A partir do momento que a gente começou a namorar, a gente já começou a idealizar o nosso casamento, a nossa família. Quando eu conheci o Germano, eu comecei a dar valor pra pequenas coisas, como por exemplo a família. Eu sempre fui família, sempre amei meu pai, minha mãe, minhas irmãs, mas quando eu conheci ele, que eu vi que era amor, eu comecei a imaginar eu formando uma família. Eu, ele, um filho e um cachorro e uma casa. Então hoje eu vejo que os meus valores mudaram, mas mudaram para melhor. Eu sou uma pessoa madura, uma pessoa que eu sempre fui simples, mas com ele eu posso ser eu mesma, falar o que eu quero, continuar sendo conversadeira, brincalhona, apesar de ele não gostar muito que eu converse, mas eu tenho liberdade para eu ser eu mesma e eu vejo que eu estou realizando a cada dia os meus sonhos. Às vezes eu estou meio cansado, estou meio triste, às vezes sou meio até meio grosso com ela e é uma pessoa que realmente não merece. Eu até... Depois eu fico pensando sozinho, muitas vezes, às vezes sou meio grosso com ela, não dou o carinho que ela é bem chavemeguenta, né? Ele é um menino que, por mais que ele diga que não vai fazer as coisas pra mim, quando eu vejo ele tá fazendo. Todas as minhas vontades ele faz, e eu já sei, já peguei a manha também de pedir com jeitinho, mas a Monize de hoje é uma Monize mais completa, mais feliz, e tenho certeza que é uma Monize muito melhor. Eu tava querendo fazer chorar, mas eu sou meio frio, não... Porque eu tenho certeza, a minha fidelidade, o meu respeito, ele sempre vai ter. Qual é a pergunta? De só eu e tu, soubemos o que a gente passou. A gente tá batalhando muito. Espero que tu esteja muito feliz. Eu com certeza tô muito feliz aí do teu lado. Quero te dizer que eu não quero que tu mude nada. Eu não quero que tu perca tua essência em nenhum momento. Eu quero que simplesmente tu continue essa pessoa que tu é. Hoje o nosso amor, o amor que a gente tem, ele é muito real, muito verdadeiro. E a cumplicidade que a gente tem, a parceria que a gente tem é fora do comum. Não quero sair mais de perto de ti nem um dia da minha vida. Quero construir minha família contigo. Tá junto do teu abraço, tá junto do teu carinho pro resto da vida. Então, a gente é muito maduro e eu tenho certeza, Monize e Germano, se vocês estiverem aí com algum problema, repensem, relembrem as histórias, porque vocês são incríveis. Eu te amo demais, tu é tudo pra mim. Então, eu admiro a nossa história e eu tenho certeza que a nossa história é pra sempre. Tu é a mulher que Deus botou na minha vida e eu agradeço muito, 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 muito. Te amo.